O programa Um Fato, Duas Visões da TV PUC de São Paulo, organizados pela Márcia Batista, diretora da Faculdade de Ciências Humanas e da Saúde, e Neide Noff, da faculdade que sou eu, da Faculdade de Educação. Nossa convidada de hoje, agradecendo a sua presença antecipadamente, Ana Abreu, né, uma professora da pós-graduação, convidada em todas as nossas bancas, que nos ajuda muito, né? E a pergunta é. Quais são os desafios na formação de professores, Ana? Ela já trabalha há muito tempo com isso. Como é isso para você, Ana? Formar santo professores? É o tema raro, né? Minha gratidão aqui por estar <laughs> nesse diálogo com a Márcia, com a Neide e a nossa luta pela formação. Na verdade, a formação, a luta por ela é histórica. Ela é colada na continuidade na luta pela educação de qualidade no país, né? No Brasil, a gente ainda tem que falar qualidade da educação visto que em países que isso já, já foi dominado não se fala em qualidade porque toda a educação ofertada tem qualidade e um dos princípios para que a gente consiga de fato uma autonomia intelectual no país é a formação dos professores ele é o sujeito permanente do processo apesar de não ser o sujeito mais importante do processo né e, o sujeito mais importante é o aluno e a aluna e nesse momento um, um tema candente né formar um professor formar quando, formar como, formar para quê? Exatamente, um tempo incerto, um tempo onde por muito, por muitas ações nós sabíamos como caminhar e hoje nós estamos no momento em que não há um molde, não há um pacote, não há uma definição, há uma diversidade teórica de demandas, né? Então a preocupação é grande porque impacta de maneira direta a formação do professor, seja ela inicial, seja ela continuada. Então é um esforço de políticas públicas, é um esforço das instituições privadas e públicas, é um esforço muito coletivo. E estamos aí às vezes, né, presenciando comandos à deriva de uma política que não sabe muito bem onde quer chegar com a formação de professores. E isso é preocupante. Você chamaria que o que a gente tem hoje é uma política, ou assim, no sentido de que você tem uma estratégia, você tem um programa, ou é. Ações desconectadas? É, a, a, se falarmos do governo atual, né, que assumiu aí em janeiro, não há ainda uma política, não há uma, um oferecimento. Mas eu digo política porque eles precisam saber que há uma responsabilidade com o país. Tem quatro anos aí, agora menos né, três anos e meio, onde precisamos de ações é, coordenadas. Nós temos uma extensão territorial enorme, uma diversidade absurda, é, desde essas demandas, a gente fala, Norte, Nordeste, no mesmo, no nosso Sudeste aqui, que nós temos só na rede pública estadual mais de 250 mil professores, então é uma diversidade, e um dia a gente não pode esperar. Então a gente realmente está no momento em que não há uma política organizada, uma política é, com propositivas, mas eu penso que nós, enquanto formadores, especialistas, precisamos cobrar essa política para que a gente possa de fato caminhar em relação aos desafios. Não? Eu acho que isso que você falou, eu fico sempre muito intrigada, sabe? assim é, as pessoas que que dominam a educação, que que se pronunciem. Mas a gente tem visto que esse território educacional, esse espaço da educação, ele é usado por todo mundo sem discriminação, né? Quer dizer, é como se o fato de eu ter sido um dia criança e ter frequentado a escola me permite que eu entenda de escola, porque eu fui usuária da escola. Então assim, eu queria que você explicasse um pouco isso para nós. Quer dizer, é possível a educação ser comandada por pessoas que não dominam? Como que a gente vai lidar com isso? É, a educação ela é um campo do saber muito complexo, difícil. E um, tanto é que eu, eu tô aí, fiz dois mestrados, um doutorado, desenvolvendo pós-doc aqui na PUC sobre formação de professores e me vejo numa continuidade. Então, assim, não me legitima se eu não estiver de fato nesse campo de conhecimento enquanto uma pesquisadora, uma conhecedora, uma estudiosa, né? Todos uh, dão opiniões, isso é muito sério, porque isso acontece principalmente nos impactos das políticas públicas. Você uh, muitas vezes tem no comando pessoas que mal têm uma leitura ou uma participação num congresso ou um artigo dizendo sobre isso. E isso vai impactar em políticas desconectadas, como a Márcia disse. Quer dizer, a gente, uh, para caminhar, precisa de uma política de Estado. Uma política aí que 10 anos de trabalho para a gente poder avançar. Né? Então, se você tem uma desconexão, você não consegue dar contra de caminhar. E eu penso que o senso comum, quando todo mundo fala, né, é algo que nos desvaloriza muito. Né? Eu, eu lembro sempre de um tio meu, que é da área da medicina, eu fiz uma pergunta para ele, e ele olhou para mim e disse: Ana, eu não vou te responder porque eu demorei seis anos para aprender. <laughs> e num primeiro momento eu achei, nossa. Fiquei até... Falei, é verdade, porque é um conhecimento específico, a gente precisa se debruçar para compreender. Então, não dá para a gente entender uma pessoa que não tem a experiência, não tem uma dedicação, propor políticas, propor ações. Veja, formação de professor, por muito tempo, a gente trabalhou com o um professor reflexivo. O professor que olha a sua realidade, levanta os seus problemas e vai investigar. Hoje, nós temos uma preocupação, que é isso que tem hoje para a gente pensar... Como que a gente faz com que esse professor se reconheça como um profissional? Até por isso que você nos traz, Neide. Esse professor, a área dele é tão é falada por todos, é falada pelo médico que não entende muitas vezes. Alguns médicos até entendem, né? Mas aquele que não está na área da educação é falado pelo engenheiro, é falado pelo, pelo leigo. E aí isso nos descredencia. Então todo mundo fala, né? No senso comum toma essa esse esse palco e a gente fica ali muito todo preocupado. mundo é técnico de futebol. Todo mundo volta. é técnico, exatamente, né? E aí é muito sério, porque isso vai impactar de maneira muito séria. Eu estou fazendo uma pesquisa agora, no pós-doutoramento aqui na PUC, investigando a EFAP, que é uma instituição responsável pela formação de professores do estado de São Paulo, da Rede Paulista. E aí é muito importante que a gente compreenda isso, porque esta dinâmica, quem está formando os professores hoje? quem forma os professores, né? Então é dessa maneira que a gente vai conseguir de alguma forma avançar com profissionais que de fato conheçam o campo. Então, Manel, nós temos você falou tanto da quer dizer, realmente o leigo falando, ou as pessoas todas a opinião, muitas opiniões ou muitos estudos, né? Nós estamos vivendo agora a escola da família, home school, onde a própria família vai ser o profissional do seu filho, né? Através de um projeto pedagógico, eu já vou me antecipar. Eu não acredito, né? Mas como isso é possível numa política geral propor que a própria família assuma todo o projeto de escolarização do seu filho, né? Quer como, dizer, como você vê isso nessas políticas? E é uma política, né? É uma política, é um absurdo. Primeiro, que não passou pelo diálogo, porque toda política pública precisa passar pelo diálogo de quem entende. Quem propôs não entende de educação, é? Né? Então, eu como mãe, eu, sou, uh, eu não sou a pedagoga, eu não dou conta, eu preciso, de fato, que a instituição escola dê conta disso, não é? Por mais formação que uma mãe possa ter, a, a, o papel dela ali é de mãe, né? A escola, ela vem, então, buscando esse espaço de socialização e esses diálogos, veja, hoje nós estamos... Com tanta intolerância na sociedade, onde é, pensar diferente é um sinal para agressão. Né? Você imagina se essa criança não vá para espaços de socialização e se feche cada vez mais em princípios que esta família, entre aspas, ela elege sem nenhuma compreensão de como desenvolve essa criança no seu intelectual, na sua moral, na sua psicologia como um todo. Eu acho isso preocupante, eu acho isso um descredenciamento da educação, é um andar. Para trás e respeitaria. Respeitaria se fosse algo que eu não concordo, mas que fosse legitimado por profissionais que se dedicam a estudar a formação do professor, a formação dessa escola. É a palavra educação, ela é uma palavra que suporta várias interpretações. né Eu poderia dizer, e não, não estaria incorreta, dizendo que a educação das crianças é responsabilidade da família. Sim. E esse é o, vamos Até dizer, o lei, princípio hein? que está aí tá batendo. Né? É, eu lembro muito que eu tinha um professor na universidade que dizia que ele era contra a educação sexual. Não porque ele achasse que a gente não deveria ensinar princípios de sexualidade, de cuidado pessoal, de entender como é que evitava ter o um nenê, mas porque educação é uma coisa suficientemente abrangente que você se limitar a, a um único contexto, então nós teríamos educação geográfica, educação política, educação sexual, educação de higiene, edu não dava. Né? Então Acho que ele se referia a uma educação mais global. Quando a gente pensa na, nessa homeschooling, né, nós estamos pensando de. Talvez eu possa concordar se eu pensar em aquisição de cultura e de conhecimento. De conhecimento técnico, de conhecimento geográfico. Mas eu não sei se isso é educação. Então eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Talvez só um pouquinho. Ou educação escolar, né? Porque homeschool é uma educação escolar, não é uma educa educação. Talvez tenha que diferenciar, né? É. é. é a educação, certamente, está lá na Constituição. A, né? a família é a grande responsável pela educação da sua, dos seus filhos. E, na realidade, está na Constituição de 88 que a escola e aí os seus profissionais complementam. Complementam de que maneira? Com o um currículo organizado, né? esse currículo, onde eu vou buscar, então, essas obras e esse conhecimento desenvolvido pela humanidade. Quem organiza isso? O que um menino de oito anos precisa aprender em matemática, em língua portuguesa? Então, isso quem faz é um profissional. Né? Isso não tira a grande responsabilidade do pai e da mãe, dos avós, de quem cria essa criança, esse adolescente, em relação às questões culturais, que não se limitam às questões escolares. Né? Então são coisas diferentes. Quando a gente coloca a educação escolar como pauta de responsabilidade à família, aí que está o grande equívoco. Olha, estudamos, eu sou mestre e doutora em currículo. E que campo difícil! Quer dizer, é um campo dentro de um campo maior que é o campo da educação. Sou mestre em psicologia da educação, é outro campo complexo para você conhecer como ocorre no processo de aprendizagem a diversidade que tem. Veja. Quando falamos dessa escola ou desta família, a diversidade nos campos e a diversidade na estrutura. Que família estamos falando? Veja, a família que realmente vai tratar das questões da higiene, da cultura, dos valores morais e a família que não vai. Eu vou ficar com uma bandeira dizendo, ó, oh, essa família não vai, a escola não é para fazer isso de maneira alguma. Eu vou preencher essa demanda porque ele está em formação. Eu vou passar 10 anos dizendo que essa bandeira não é minha. Esse menino, essa menina se formam com um grande vão e aí. Quer dizer, a escola ela tem esse diferencial. Queremos sim, e aí a gente não pode trabalhar com idealização. Que as famílias funcionem, né? as famílias que muitos dizem estruturada ou desestruturada, esse é um grande erro, né? porque o que é uma família estruturada e desestruturada, que modelo é esse? Mas a família que de fato ama e que compreende que é responsável pelo processo global e maior do seu filho e da sua filha, seja ela numa estrutura que for e que a escola dê conta então de trazer os conhecimentos organizados, formais, num ambiente de socialização riquíssimo, importante. Eu não respeito o que eu não conheço. Eu não respeito, hoje nós temos aí marcas horríveis do racismo na cultura brasileira e para mim é o um mal maior, muito maior que o mal da corrupção isso eu só dou conta quando eu convivo e respeito. Se eu nunca ouvi o samba, como eu respeito o samba? Eu preciso ouvir, saber como ele se concebe, respeitar este este esse legado cultural para que eu respeite. Então assim, quando você afasta esta criança e aí eu não digo na educação Domiciliar, escolar, quando essa criança tem impeditivos físicos, impeditivos é, é, que realmente ela não pode estar até a escola. Aí é diferente. Ainda assim, né? a gente já teve aqui alguns convidados Sim. que falavam, por exemplo, da questão da educação da criança quando ela tem uma questão física que a torna hospitalizada por um longo tempo porque as pessoas acham que não se dão conta que a criança que tem dificuldades físicas ela compreende, se compreende e compreende seu corpo de uma forma muito diferente e às vezes ela não se apropria do próprio corpo porque ela está sempre nas mãos de outro que cuida dele. Né? Então eu estava aqui pensando na educação, lembrando muito do meu filho que teve muitas dificuldades de aprendizagem de escrita, né? nem vou mais discutir se ele é dislexo, não é dislexo, porque é tanta discussão, mas que em alguns momentos da minha vida eu quis não deixá-lo, fazer com que ele ficasse na minha casa, ou eu quis construir uma escola para ele. Né? Porque, sim, é difícil se adaptar a uma escola que vai trabalhar com muita gente. E acho que o que sempre me impediu disso foi essa importância que tem o convívio social, a abertura para o mundo. Eu acho que esse é o risco que a gente tem. E aí eu entendo, inclusive, a discussão do homeschooling, porque é, é isso que se quer impedir. É, e aí assim, veja. É, olhando numa outra perspectiva, né? e aí trazendo a, a formação do professor, veja como é difícil pra, para o professor trabalhar com essa diversidade, o seu filho ou tantas outras crianças que possam ter alguma dificuldade de aprendizagem, o quanto isso é desafiador para estar neste momento ali e o quanto o seu filho. Pode fazer crescer um professor ao ter algo que ele tenha que ter diferenças, adaptações e um outro conhecimento. Ele faz crescer a ele próprio, ele faz crescer o próprio grupo e o professor. Porque a formação do professor, ela se dá com essas demandas, né? Quando nós tiramos, e a gente entende isso, por muito tempo se tirou da escola, é, crianças com do, doença mental, por exemplo. Então você tinha lá as classes especiais ou algumas instituições específicas e estas crianças não iam para as escolas ditas comuns. O quanto isso nos, é, nos nublou, o quanto isso nos ah, fingiu, é, mentiu uma situação de que, bom, está tudo não. E muitas vezes esse aluno ou ele ia para essa escola especial ou ele ficava dentro de casa, sem nenhum tipo de acompanhamento de um especialista para que ele se desenvolva. Então, é, Márcia e Neide, eu acredito que essa demanda do desafio, ela tem que estar na escola. Porque a escola, o grande objetivo dela é fazer com que o outro aprenda. E se o outro aprende diferente ou se o outro requer diversidade nas condutas didáticas e metodológicas, é um desafio para o professor, né? Acho diferente vou... da escola tradicional que tinha um pacote e dizia, oh, faz isso que todo mundo aprende. E é uma mentira, eu porque na verdade só... aprendemos de maneira diferente. Eu quero só aproveitar para diferenciar, que a gente escuta muito, todos os problemas que se tem, eu fala, isso é um problema da educação. É um problema da educação. Então, nós temos que diferenciar que a educação é um problema mesmo da sociedade, de diferentes instituições, que é a grande área de educação. Mas nós, quando falamos de professores, falamos de educação escolar. As pessoas não diferenciam, Isso. ficam pensando que a educação da escola é a mesma, entre aspas, educação mais ampla que é da sociedade, da igreja, de todas as instituições sociais. Nós temos que diferenciar que nós temos. Estamos tentando falar da educação que acontece na escola. Isso. Por que, que a escola não está dando conta? Quais são os obstáculos que você vê nesta formação, Ana? Essa, eu penso que a formação é perfeito que você traz, né, de por quê? É essa dificuldade que vai impactar na desvalorização do professor Sim. e vai impactar numa sociedade que olha para o professor sem que ele seja um profissional, mas um missionário, não é? Quando chega a época do dia dos professores, eu fico muito irritada com algumas algumas mensagens onde ah, você é a sua missão, é a sua ah. vocação, e como que aquilo fosse algo que não precisasse de estudo e nem de profissionalismo. E eu sempre lembro, né? Porque o um missionário. Ele não precisa de salário, o missionário não precisa de estudo, é algo muito voluntário que ele vai. Não é? Então, é, não é esse espaço. E a sociedade precisa compreender, ela precisa legitimar isso. Não é? Então, eu acredito que essa construção, que é histórica, né? Ela precisa ser combatida aonde? Nos centros que existem as formações. Não legitimar a questão vocacionada ou missionária. assim ah, logicamente, que há aqui comigo, carregado aí nos meus 32 anos de docência, há sim questões vocacionadas que eu certamente trago na minha construção biológica, certamente. Mas só ela não daria conta de desenvolver a minha comunicação, não daria conta de desenvolver meus conhecimentos empíricos, teóricos, que eu trago para pensar esse campo e fazer com que ele amplie, né? Então eu acredito que as instituições precisam pensar. E nós temos aí várias pesquisas nos últimos anos mostrando se a gente falar da formação inicial, uma fragilidade em relação aos componentes curriculares que formam os professores, né? Então nós temos uma carga muito grande de teoria de é, é, componentes curriculares que olham o, a educação escolar, a, a educação formal ali, né, preparada para ensinar o outro. Ou seja, aprender matemática, português, Exatamente. geografia. Muito ligado ao, ao campo teórico dos fundamentos. E a nossa área de formação de professores, ela é eminentemente um campo praxis. É um campo prático, onde o fazer... E o conhecer caminham juntos. Não pode ser um fazer vazio, onde eu vou fazendo de maneira intuitiva e nada me respalda teoricamente, e não faço também só com campo teórico até porque. Teoria e prática na formação dos professores é inconcebível de maneira separada. Elas são conjuntas e, por isso, praxis, que é um conceito importante, um conceito que Freire usou muito, um conceito que está nos planos curriculares nacionais e municipais hoje, com todas as bases sendo discutidas. Tidas, né? Então, eu penso que é pensar esse currículo, Neide, Sim. pensar esse currículo onde eu, eu olho esse estágio, eu olho essa residência, eu olho ações de formação da docência, onde tenha um conjunto, né, como um laboratório e o, o, o Nova ou Fernando Hernandes tem falado muito sobre isso que é esse laboratório que o médico faz, o uhum. médico vai para um laboratório que é o hospital e ele é assessorado pela equipe de professores experientes que estão ali nesse cotidiano nesse dia a dia e que vão ver a gente precisa transformar um pouco isso e a carga não pode ser pequena porque ela é, é de lá que sai a minha conduta profissional é de lá que vai chegar antes de eu estar em sala de aula formado o dislexo então ana mas é eu ali. tenho eu, como eu trabalho na formação inicial do pedagogo eu vejo é, muitos elementos impossíveis de serem atendidos né porque jogam também para esse profissional, professor, na educação inicial. Certo. Né? É, muita expectativa. Ele tem que entender de educação de adultos, educação bilingüe, educação das éticas raciais, educação da diversidade, educação de conteúdos. É impossível organizar isso. Porém, e nós temos também a educação continuada aquela que a escola tem que se assumir. Né? Se eu vou, por exemplo, eu tenho uma aluna é, que trabalha. É na educação rural, na escola seriada, Ela é do interior de Belo Horizonte. Por escola escola mais... seriada é? seriada é aquela que é uma <laughs> mesma classe, uma mesma sala de aula, tem alunos de primeira, segunda, terceira e quarta série. Todos juntos ali. Três alunos da primeira com três alunos do segundo. E ela é a professora. Então, assim, nós conversamos muito. Mesmo que a educação, que a universidade, tentasse trabalhar na formação inicial, que é a da graduação. Todas essas diferenças não conseguiríamos. Então, há uma parcela de responsabilidade da unidade que recebe. Perfeito. Né? Da unidade que recebe, que é o através do estágio, através, que dizer, na educação continuada hoje, ela é parceira da educação inicial. Exato. Ela tem que estar tá colada ali. Se ela não colar ali... É nós não vamos dar conta né é o currículo que forma o professor é. na formação inicial ele em algumas questões ele dá o pontapé é. ah, né? aí que que em tá. outras ele consegue aprofundar, consegue aprofundar né? eu sou professora efetiva na universidade federal de alfenas e ali o que a gente faz as reformulações dos currículos a então a gente dá conta de formar né, educação é, para para a, a, uma diversidade que aí você não dá conta então aonde nós daremos conta então o, a equipe docente ela define esse projeto político não é? É, é, pedagógico e foca ali e inicia alguns e aí é importante nesse salto onde esse professor ele sai da formação inicial e vai atuar Perfeito. e aí nessa atuação e aí é uma grande responsabilidade das políticas públicas é, eu inicio o meu trabalho, né? eu lembro na década de 80, quando eu iniciei o meu trabalho como docente e os ciclos básicos estavam começando e eu me lembro que era a inauguração onde chegavam as teorias construtivistas, Emília Ferreiro e nós éramos o que? Trabalhados para compreender a psicogênese da língua, porque era algo que a universidade não trabalhou comigo, não porque ela falhou, porque naquele momento não, não tinha. tinha esse aprimoramento. E aí fomos, eu acho que é isso, né? O que eu não concordo é aquele bate-bola de dizer, olha, está assim porque a formação inicial não deu conta, e você não sai do lugar. Quer dizer, Sim. a formação inicial ela dá conta e ela já se anuncia. Sim. Ela é uma formação inicial. Sim. E compreender o processo de formação profissional do professor como algo permanente, assim como Nova nos coloca, Hernandes nos coloca, Paulo Freire nos coloca, onde a cada momento meu olhar amplia a minha visão sobre esse mundo, sobre os problemas, e eu vou melhorando. a importância do diálogo, né? Porque eu acho que você também está falando disso, que o estar mergulhado no mundo para além da sua sala de aula. Isso. Porque o professor sozinho, decidindo sozinho como é que ele decide, como é, o que é melhor para os alunos dele. Ele empobrece essa relação e ele também não cresce. É impossível, né? Na então, da verdade. importância de um, uma equipe de professores, a importância de uma equipe de coordenadores, de orientadores que ajudam nessa reflexão e na construção de algo mais adequado. As ações de formações, hoje nós temos inúmeras, né? Redes colaborativas, nós temos a facilidade dos recursos tecnológicos, a facilidade, muitas vezes, de organizar, e isso foi uma conquista de políticas públicas, as horas de trabalhos coletivo, Sim. onde deve ser o que Uma pauta coletiva. Veja, às vezes o, o, o professor, lá do menino de 15 anos, ele tem dificuldade, porque esse menino não tem o domínio da, da linguagem escrita. Ao lado dele tem uma professora que tem 20 anos com experiência na alfabetização. Então é esse momento do diálogo em par, não é? O diálogo onde o professor experiente em algum tema específico, ele se coloca a favor e isso eu penso, mas aqui é um desafio para nós, né? Aprender com os nossos pares, aprender com os nossos colegas, mas sempre com a responsabilidade institucional, é. porque isso é uma responsabilidade da escola que eu estou, da rede, seja ela privada ou pública. Então não é algo que há, ah, então ah, eu esse mês eu consigo comprar um livro. Esse mês eu consigo ir num congresso, não. Agora, ainda, tem que ser uma nós responsabilidade tão, institucional. Tão envolvidas que o tempo já acabou. <laughs> Está acabando o tempo, né? Então eu quero agradecer a sua presença aqui hoje. Acho que foi realmente tinha muitas coisas, né? A importância da educação inicial, da continuada, enfim. Tem alguma coisa que você queira sucintamente falar para os nossos Quero sim, especialmente aos professores, né? que eles regassem as mangas. É um momento de luta, é um momento de educação de qualidade. e Nós precisamos de políticas públicas e que a gente possa dar saltos coletivos. Então, fica aqui a minha gratidão por esse momento de diálogo, Márcia, Neide, e que os professores deem as mãos, não larguem as mãos, e que a gente possa avançar ainda mais porque o Brasil precisa de mãos dadas mãos dadas ah, nós terminamos o nosso Isso programa é a até o próximo programa a próxima. nosso